sua casa Delano. Hoje com uma convidada muito especial, a arquiteta Carla Gonçalves Santos. Bom, que está presente entre as 10 maiores especificadoras da Delano, né? Bom, estamos em Santos. Olha que bacana isso, entre os 10 maiores do Brasil inteiro. É isso mesmo. Fiquei muito honrada, né, de ter sido escolhida, né, pelas as 10 mais, né? Gosto muito da Delano, né? Procuro sempre estar trabalhando com eles, né? E orientando o cliente da qualidade do produto, que isso é muito importante para um bom trabalho, né? Um bom projeto, né? Bom, aliás, a Delano está com uma linha super interessante, com padrões muito exclusivos, eu diria, muito antenados, né, nas novas tendências. E essa brincadeira, essa conexão que eles vêm fazendo com a moda, acaba sendo super interessante, não, Carla? Sim, tem muitas opções, né, de acabamentos, a laca, vários tipos de texturas, diversos acabamentos, então dá para brincar bastante, dá para fazer um projeto bem diferenciado, né? Então é muito interessante, é muito gostoso de trabalhar com eles. Bom, se a Carla pudesse definir, cada profissional tem uma característica, né? E é claro que o cliente, de alguma maneira, nos direciona. Mas sempre temos um estilo muito próprio, cada um tem o seu, né? Qual é o estilo da Carla Santos? Bom, meu estilo é um pouco contemporâneo, né? E minimalista. Eu acho que não precisa ter muita coisa no ambiente para ficar um ambiente aconchegante, um ambiente gostoso. Então eu procuro, assim, eu deixo o cliente bem à vontade, que afinal a casa é do cliente, né? E eu procuro dar orientações, do meu ponto de vista, né, o que seria mais adequado, mais bonito, tudo, mas o cliente que acaba escolhendo o final, né, como é que vai ficar. Essa é a proposta. Legal. Carla, a gente percebe que a nossa cidade, aqui Santos, na verdade toda a nossa região, muitos imóveis sendo lançados, mas não só nesse conceito, acredito que o próprio consumidor tem uma postura diferente hoje quando ele vai entrar no seu novo apartamento, ou quando ele pensa em reformar aquele apartamento antigo, né, que é bacana, mas que precisa ser repaginado. E hoje o profissional, a contratação de um profissional acaba sendo uma estratégia importante para quem está começando, quem quer realmente ter a obra tranquila, né? Isso é super importante, você ter um arquiteto, ter um profissional acompanhando, que na verdade você vai passar suas ideias, né? E a gente vai transformar em realidade. Então você não vai ter problema nenhum, vai ter uma obra mais tranquila. Essa é a consultoria do profissional, tudo. Então você vai ter esse acompanhamento, né? Então eu acho extremamente importante essa contratação do profissional. Sem dúvida nenhuma, as pessoas já entenderam como isso é importante. A gente está falando da questão da tranquilidade, mas tudo é muito mais fácil da gente fazer no papel, né? No projeto. E quando a obra começa, é mais complicado, porque todas as especificações já devem ter acontecido previamente, todo o conceito, toda a ideia de custos também, né? Até para que a pessoa possa ter um controle maior sobre isso. E aí entra realmente o momento do profissional, né? Traçando isso de uma maneira mais adequada para quem está contratando. Correto. Eu procuro estar fazendo inicialmente algumas propostas para eles, né? E através dessa proposta ele define um projeto arquitetônico, mesclando essa proposta. E posteriormente eu faço um 3D. Então eu sempre faço perspectivas, né, de como vai ficar o ambiente. Então o meu trabalho é assim. Eu procuro estar mostrando onde vai o papel de parede, as cores, os acabamentos. A pessoa tem uma visualização de passagens, o que vai interferir, o que é mais interessante, tudo. Ela acaba visualizando como que vai ficar.
3D ajuda bastante nesse sentido. 3D mesmo. Ajuda bastante. Então tem essa interação com o cliente constante e através do 3D depois eu faço o pré-executivo, né? Que seria toda a parte de elétrica, hidráulica, marcenaria, iluminação. Então ele tem todo um aparato de que vai servir, né, para a obra mesmo, né, para deixar a obra mais... Tem a ideia do descritivo mesmo, né, do memorial descritivo, que acaba sendo um elemento que, quando a gente faz isso sozinho, não faz certo, não é? E aí corre um risco danado. Primeiro, dos custos ficarem muito superiores àqueles originalmente programados, né? O 3D, eu acho que tem um recurso muito interessante que ajuda a pessoa a visualizar. E hoje os recursos são fantásticos, né? Porque você consegue trazer até as texturas dos tecidos. E aí, se eu quero, por exemplo, brincar com um padrão Animale, esse novo da Delano, até isso eu consigo trazer para o projeto e visualizar. Consegue. Na verdade, até como que eu faço, né? Como eu acho? Eu procuro fazer o 3D juntamente com o cliente, né? E a Delano, ela entra e faz o 3D com os próprios materiais, com os próprios acabamentos, né? Então ela coloca no 3D os próprios acabamentos e tem a realidade do projeto de como vai ficar. Então o cliente está ciente, todo mundo está ciente de como vai ficar ele acabado, o apartamento. É muito interessante. É legal. Hoje essa realidade virtual ajuda muito, né? Porque a maioria das pessoas realmente não tem uma grande noção desse como vai ficar. E sempre quer ter, tem uma expectativa, né? E acho que é legal isso, essa assessoria que o profissional dá, direcionando um pouco e, claro, muitas vezes consolidando aquilo que a pessoa imaginou. Isso. Eu já hoje em dia não consigo mais trabalhar sem a perspectiva. Então, 2D, a gente que é profissional tudo, entende mais fácil, né? Que é a parte mais técnica. Mas o 3D é muito importante, é a visualização do cliente mesmo. E você vê que ele fica satisfeito, que ele está vendo até o foco da iluminação, onde vai ficar, entendeu? Consegue trabalhar até a iluminação juntamente com o cliente. Então é um projeto diferenciado, assim, que eu procuro dar para o cliente e me satisfaço profissionalmente e o cliente também fica feliz, né? Carla Gonçalves Santos, nossa arquiteta aqui na sua casa Delano. Um prazer te conhecer. Obrigada. E compartilhar com o nosso público um pouco das suas ideias. Obrigado. Eu que agradeço, Cláudio. Muito obrigada. Coisas da casa, diferente de tudo que você já viu. Elegante, sofisticada, contemporânea. Venha e surpreenda-se. No Gonzaga e Praia Mar Shopping. Coisas da casa, assessoria em decoração. Revestimenta, revestindo sua vida com alegria.
Home Styling. A moda veste sua casa. Sua Casa Delano. Você sabe onde encontrar os móveis mais bonitos de Santos? E onde encontrar alta decoração e peças com design exclusivo? De Milão para Santos, Catel Casa, móveis e decoração. Sempre o melhor negócio.